festas e crenças devem estar obviamente de três onças ou menos. Os recipientes devem ser colocados no saco plástico transparente ou tipo circular de um quarto. É permitido apenas por um saco do passageiro, que deve ser retirado de sua área de mão e colocado no centro de segurança passageiros internacionais. Observe que itens de baixo escuro retirados em outros países devem ser enviados em sua bagagem a despachar se forem maiores do que 3 onças. Os itens das lojas Duty Free comprados no aeroporto internacional de Orlando são entregues diretamente em seu portão. Vamos cambiar a linha. Está no passado, não pode ser na fogueira da área.